Sobrevive às garras de Saladin. Criatura alguma resiste ao veneno de seus dentes. A maldição da feiticeira. Espectro Flash! Preciso extrair o veneno. Usarei esse lubrificante para estancar o ferimento. Só espero que dê certo. Não dá para fazer grande coisa, mas posso extrair o veneno da região da picada. É o melhor que posso fazer. Lisa! O que foi isso? Aqui, onde está você? Ei, aqui! Lisa. Lisa! Diga que você não é uma bruxa! Não, não! Você é minha namorada! Eu amo você! Você é tudo pra mim. Isso é uma ilusão. Você, por favor, salve-me. Lisa, salve-me. Lisa, você sabe que eu te amo. A palavra amor não é do meu conhecimento. Não sabe o que diz. Você está controlada. Você é humano e meu inimigo. Não significa nada. Não. Deixem que viva por enquanto. Lisa. Lisa, não. Por favor, Lisa. Ajude-me. Não. Não deixe, Lisa. Abre. Eu quero sair daqui. Aquilo! Aquilo! Ei! Ei, vocês! Sou eu, Kenji! Olá! Pobres idiotas correndo para a morte! Vamos usá-los para um sacrifício ao grande Satanás! Traga-nos aqui! Por aqui. Puxa, mas que neblina. Apareceu de repente. Há algo de muito estranho por aqui. Saquem as armas. Certo. Estão nos cercando. Como é que você sabe? Esse som. Ele anuncia o ataque. Thank you.
Ei, vejam isso. Não tem ninguém dentro? Não adianta. Ao morrer, deixam de ser matéria. Alguém que pode me explicar o que está acontecendo aqui? Não sei, mas acho que a bruxa controla todas elas por encantamento. Encantamento? Ora, se alguém tiver uma teoria melhor, não se acanhe e conte para todos. O doutor Takeda sumiu. Hã? Então, doutor, atreveu-se a me aprisionar. Prendeu-me com correntes. Agora está perdido. Apenas sua morte irá me satisfazer. E eu prometo que será desagradável. Muito bem, estou à sua disposição. Mas diga-me uma coisa. Por que veio a este planeta? Por quê? Eu fui banida, condenada ao sono perpétuo. Mas todos os eons que passei nessa masmorra, vocês irão pagar. Eu estava indefesa, doutor. Mas você encontrou o meu esquife e eu acordei. E mandei um sinal às minhas acólitas em Mephistia. Você não sabia, mas selou o destino da Terra. Não terei misericórdia para com a humanidade. Meus poderes são ilimitados, pois provém da fonte do mal, das mãos do próprio Satanás. Você jamais vencerá a humanidade.